Ixi, cara, então a Maeve. Nossa, o Gaules jogando The Finals? They have no idea how out of their league I truly am. Weigh anchor, ready the sails. Captain is ready to set off. É meio de morte súbita. Give him no quarter. Ah, está de sub também. The first of many to fall. The bitch. La. Yes, that is. Target practice. Vai, salve. Último. Socorro. Isso aqui é corno? Já fui. Nossa, você confessa ainda. Ué, todo mundo já foi, cara. Eu não. É porque você não sabe ainda, mas já foi. É, não tem como ser corno se não namorava. Ô, virgão. Eu caí, eu morri, hein. Por enquanto. Nossa, tô muito mal aqui também. Ai, fura morrendo. Ajuda aqui. Chega. Nossa, agora que o Piccolo tá dando sub também. Nossa, tomei. Nossa, agora ferrou, ela tá na back aqui, eu acho. Morri. Ajuda aqui, ah, gente. Tá um bom de vida, baby, mano. Cadê ela? Ah, vamos pegar o ponto. Eu vou dividir com outro baralho. Porque eu tô. Eu não consigo ficar invisível tão rápido. Eu andrei. Maeve na direita aqui atrás. Ia dar. Peraí, Tabata. Relaxa. Obrigada. Stick Sky. Combate. Maeve na back. Tá mesmo. E o Stick também. Thanks, love. Flash out. Bota fora, pronto. Nessa encerra. Não, tiro na fúria. Nossa, pegaram o Galad. Quase. Não, Galad. Ah, não, é Tabot. Toma, volta, Maeve. Nossa, Maeve. Ela ia te pegar, deu um tirão na cara dela. Ah, o Stick estava invisível ali. Nossa, tomando cada bocão do Strix. Foi escuro, hein, galera? Nossa, flash out com o Knife. Atlas aqui, ó. Nossa, galera.
Ele tá segurando nós dois, né? Vamos pra frente. Boa, Frank. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Demon. Shut. Lend a hand, did I? Já vai, Strix. Boa, Frank! Boa, Frank! Jogou ele! Boa, moleque! Peraí. Olha, me jogou, filha da puta! Jogou onde? De volta, no tempo. Atrás da Maeve. Ah, me matou. Atrás da Maeve. Maeve é back. Nossa, me matou. Mano! Maeve back aí, ó. Vai fazer... Ixi, fazer a limpa. Levou a Nil. Meu louco, o cara me coisou duas vezes aqui dentro do ponto. Oh, mentira! Peraí, Frank. Peraí, Frank. Volta, volta, volta. Não, perdeu o ponto de novo. Vamos! Ela tá aí na back de novo, amigo. Ah, tem invisível. Invisível, ó, cego. Ela e o... Atlas. Tem que estar aqui embaixo, invisível. Não é possível, mano. Caralho, ela tá recebendo vida pra cacete. Vai, foi sem cara. Caralho, daqui eu consigo jogar lá fora? É isso mesmo? Se tiver cair poção no 5, consegue. Pois é, eu joguei aqui, o galado me matou, mas não sei se ia pra fora. Vou botar um escudo aí pra vocês. Não! Vamos dar uma agrupada, hein? Santa Wakona. Maldito, cara. Volta, Frank. Vamos agrupar. Agrupando. Heads or tails. Target practice. Vou botar um escudo aqui, velho. The power of undead. Caraca! Tá na direita. What? Totalmente na direita. Meu back, você tem que stop. Comigo. Comigo, tô comigo, tô comigo. Ah. Volta, Tabata. De vida aí, tá? Agora ferrou. Lend a hand, did I? Fall under my sword. Just what I needed. Que foi que tá acontecendo? Quem tá passando mal aí atrás? Ai, ai. Essa mira é foda, velho. Olha isso, velho. Colocaram o do escudo nela, sei lá do que. Ah, fúria. Tô indo. Trix tá aí na esquerdinha ali, cuidado. 30 seconds remaining. Reminder to reward. Target practice. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Oh, mataram. 3, 2, 1. Nossa, eu cheguei no carro e morri. 3, 2, 1.
Peck! Caiu. Não! Mentira! Onde vira? Nossa, o... Tá bem ruim lá o... Maldamba. Puta, mano, eu não consigo matar, cara! Você tomou a ult, né? Ó, a Maeve tá vindo. Morre! Mano, eu apertei que nem tinha o triângulo, mano, não foi. Trixa na direita. Nossa, a Fúria aqui, ó. Ah, errei. Bem mal. Joguei ela bem. Morri, mano. Não tô stunado aqui, não sei. Vou morrer. Maeve, comigo. Fudeu. Ai, cadê? Puta, tô muito longe, André. Ah, matou. Puta, mano. Nossa. Ela tá aqui, ó. O André, bota a cura em mim, fazendo favor. Mano, o maluco tá curando muito ela, mano. Tá, mano, boquetando ela. Tá, atira, e essa bosta tá com vida. Nossa, pegou em mim ainda. E você, Rika, amigo? Toma, só matar. Nossa, tô cego. Mano, não tô conseguindo dar a cara não por causa dos Strix. Enemy killing spree. De vida meio viada, filha da puta. Mas esses Strix tá me fudendo, velho. Take my mark. Eles vão ir pela escada. Mas protege aí pra eles não subirem pra esse lado também. Tem um Atlas comigo, ó, à direita. Quase que me pegou também. Ai, mano. Tô vendo nada, cara. 30 seconds remaining. De novo? Atrás! Tem fundo de vida aí. Meio veio. Caralho! Passou, velho. Se ela passar, é problema. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, nenhuma coisa não tá indo. Olha, como que eles voltam? Ah, o coisa tem... 3, 2, 1. Nossa, 3x3, agora que eu vi. Passou direita. Você, Niva. Ai, não. Mano, como é que ela voltou a vida desse jeito? Olha isso, mano. Ai, vou morrer! Puta que pariu! Mano, como tá recuperando a vida essa Maeve, mano? Mandei nela, não sei se foi. Ah, mentira! Então ele é um tiro, mano! Tank morre. Nossa, Frank, fudeu. Nossa, foi ultado, mano. Nossa, fudeu. Quer ver o Neo mandar aquela? Fica vendo? Quer o Alau? Tô indo.
Boa! Boa! Amei, vim! Cadê? Oh, caiu! Nossa, boa, acertei na cabequinha dela. O Nil também manda no tempo. Caraca, mano. O que você acha? Ai, meu Deus. Tá o Nil negociando. Tá todo aflito. Não, cara, fica 111 pra mandar pra cá. É por conta dele, ele quer vender. Então, mas... E você quer comprar, aí fudeu. Ah, até que eu curei mais ou menos, curei mais que o Maldão. Vamos negociar isso.